Agora a água. Tem uma fonte de água mineral, né? Tirar a água que a gente canalizou, daí liga a bomba e vamos puxar. Vamos mostrar aqui como é que ficou. É assim, ó. Toda essa terra foi tirada daqui. Nunca vi ninguém. Aqui. Não tem água aqui, só aqui nesse sítio da gente é que tem. Outros vizinhos já foram embora, já vendeu tudo que tinha, foi embora daqui. Porque o bagulho aqui é louco, tem água não. E aqui é água mineral. Devido a ter feito essa limpada toda, ainda tá assim, ó. Mas daqui a pouco eu vou mostrar aqui a mina, realmente é onde desce a água. Porque aqui a gente tá num período de seca intensa. Essa água parece uma água suja, tudo, mas isso aqui já dá para os animais tomar já. Descendo aqui. Vê. Aqui, ó. Tá. Toda a terra, ó, que ele tá clarinha. Ó. Clarinha, clarinha. Se ele virar a terra, ela fica assim, né? Essa parte aqui. Guardar de lembrança nos arquivos do Aldo Carlos Gravações. E agora essa parte aqui. Essa parte aqui foi nas horas, não a gente sei. Tinha feito aqui para segurar essa parte, essa água aqui, ó. Mas é. Vejo o clarão. Da onde vem a mina ali, ó, a caverna do lá dragão. Vou eu. Cuidado do chão. Tá escuro tudo, mas é dali que vem a água. Trabalho cantando, a terra é inspiração. Tem água descendo. Deus e eu no sertão. Não há solidão. Tem festa lá na vila. A gente não, a gente quando vem de Caruaru. Depois da missa, Tiago, vai o morador que mora aqui. Tem que se virar aqui. Vem minha menina de voltar pra casa. Queima lenha no fogão. Mata não, aqui, ó. Limpinha, tá vendo? E junto ao som da mata. Vou eu e o Bio. Essa é a vida. Esse Guarina do interior de Pernambuco. Enquanto o pessoal lá morando na cidade, com uma vida boa. Pretende a gente estar viajando aí só de boa. Quem trabalha em Caruaru, lá o vida boa, eles são passeio. Mas quem mora aqui, essa é a realidade, eu consumindo água assim. Quando milhões e milhões de real são desviados, são roubados do Brasil. Essa é a vida, mas tá beleza. Heraldo Carlos Gravações, essa vai pros arquivos de Heraldo Carlos Gravações, 2016. Dia 20. Essa vai ficar nos arquivos aqui, ó. Hoje veio minha mãe, Dona Jovelina, veio Josefa, veio Daniel, veio Givanaldo, veio o Toninho de Caruaru. Vou mostrar uma coisa que eu vi agora. Ninguém tinha percebido aqui nesse vídeo. Vamos lá. Aqui, ó. No meio dessa seca, no meio desse sofrimento todo, vê só o que tem aqui, ó, uma rosa, essa é a esperança, finalizar com esse vídeo aqui, ó, no meio de toda essa seca de tudo, nessa dificuldade pessoal do que eu passo, mas aqui, ó, a esperança. Fala galerinha, olha o que eu encontrei aqui, ó. Louvas a Deus, né? Como ela tá, ó. Estressada. Você tá estressada, tá? Registrado.
no céu. Tá brava, tá? Dá um tchauzinho aqui pra câmera, vai. Deito pra assistir. Pra câmera, vai. Tá, tá lá. É o carro de gravações. Das horas não sei. Ela tem uma perna aqui, ó. Um close aqui, ó. Mas vejo tá clarão. Lá vou. Cuidado, chão. Com a perna dela, descer com a perna, então ela brigando. Trabalho aqui, cantando. Vê só. Essa daqui tem uma. A terra é inspiração. Vamos aqui. Deus. Dá pra ver três. Lá só tem duas. No sertão. Só Heraldo pra não há solidão. Isso não, Heraldo. Tem festa lá na vila. Só porta no Eternário. Depois da missa vou. Vê minha menina. De voltar pra casa. Queima lenha no fogão. Heraldo Carlos Gravações, Caruaru 2016.